Vamos então, galera, para a questão 40 do Enem de 2009 de Biologia. A utilização de nanopartículas na indústria e na medicina requer estudos mais detalhados, pois, na manipulação em escala nanométrica, os átomos revelam características peculiares, podendo apresentar tolerância à temperatura, reatividade química, condutividade elétrica ou mesmo exige força de intensidade extraordinária. Essas características implicam um interesse industrial pelos nanomateriais, que estão sendo muito pesquisados em diversas áreas, desde o desenvolvimento de cosméticos, tintas e tecidos até o de terapias contra o câncer. Aí tá a fonte, né? A utilização de nanopartículas na indústria e na medicina requer estudos mais detalhados, pois as partículas, quanto menores, mais potentes e radioativas se tornam. B. As partículas podem ser manipuladas, mas não caracterizadas com a atual tecnologia? Pode ser sim, tanto é que estão estudando, né? C. As propriedades biológicas das partículas somente podem ser testadas em micro-organismos. D. As partículas podem atravessar poros e canais celulares, ou o que poderia causar impactos desconhecidos aos seres vivos e até mesmo aos ecossistemas? Sim, verdadeiro, né? Tanto é que tem, né, pesquisadores e tal que fizeram armas, né? Igual a bomba atômica, essas nanopartículas, elas podem impactar o meio ambiente, né? E até mesmo as pessoas, né? De um negócio tão pequenininho pode afetar tanto, né, o mundo. Então, por isso, né, que é um pouco perigoso e por isso que eles ainda estão estudando, porque tem algumas coisas desconhecidas. Mas, né, eu espero que, né, o mundo viva em paz, né, não tenha mais essas coisas de guerra, porque é muito triste, né, igual da bomba atômica. O organismo humano apresenta imunidade contra partículas tão pequenas, já que apresentam a mesma dimensão das bactérias. Um bionésio é de metro. Não, né? Foi o que eu falei, que é a letra D. Por isso que, né, a utilização de nanopartículas na indústria e na medicina requer estudos mais detalhados. Porque D, as partículas podem atravessar poros e canais celulares, o que poderia causar impactos desconhecidos aos seres vivos e até mesmo aos ecossistemas. Então, beleza, vamos então para a próxima questão.